Ó, o que, que vai acontecer agora? Esses meus amigos maravilhosos, eles vão vir pra cá pra fazer uma coisa que é o pensar rápido. Que é jogar uma pergunta e responde o que vier no teu coração na tua mente. Continuar apagando os meus boletos. Exatamente. Podemos fazer? Eu vou lá e volto já já. Né? Vini, eu volto pra fazer a última. Pensar rápido. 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 Era esse o requisito? Do nada entrou o Kiko. Entrou o Kiko nesta área. Meu Deus, é o Kiko. Muito obrigado a você. Espia, espia. É a prova, pô. Pega a prova pra você. Ah, é pra ir, pra mim. Aí eu vou te passar as perguntas. E tu me passa a resposta. Olha, isso aqui tá me funcionando. Ah, ela escreveu na bote, é lindo! Ah. Então eu vou te fazer a pergunta, tá? Aí você me responde. Fofoca é o jornalismo amador? Jornalismo não faz fofoca. Oi! Eu não vou sentar. Fala, Rafaela. Eu sou otária. Ele... Vou fazer aqui, tá, Natuza? Ó. No trabalho, quem você considera sua maior professora? Renata Lopretti. Oh. E aí, Natuza? E aí, Natuza? Otário! Respeita, Natuza. Ué, mas... Olá, eu... Natuza! E aí, amada, como vai? Me diga uma coisa. Já que você faz podcast, gravar áudio no Zap configura hora extra? Configura, não. Configura áudio no Zap. Exato. Configura áudio no Zap. Correspondente internacional. Quando tira férias, fica em casa? Fica em casa, lava roupa, lava louça. Vê, né? As crianças, coisas... É, tá. Um Globoplay, um Multishow. Seria manchete da participação... Ih, sou eu! Calma, ó. Qual seria a manchete da sua participação no meu programa? Lindo, solta lá. Au, au, au. Não. Uma surra! Não, não, Natuza! Poxa, Natuza! Uma surra! Ah, não tô acreditando! Au, au, au! Uma surra não faz mal! Eu pedi, eu queria que você falasse pra mim, Natuza, poxa! Eu queria que você falasse assim, ó, Rafael Portugal, maravilhoso, tá aqui no seu programa. Poxa, Natuza. É o Portugal. Caramba, difícil, meu Deus. É o Portugal.